Mas o Sindicato dos Trabalhadores da Educação afirma que sem a imunização completa, os profissionais não voltam às salas de aula. As aulas só recomeçam no dia 26, mas os estudantes encaram o retorno de formas diferentes. Vai ser muito bom para nós estudantes, para nós absorver melhor o conteúdo, tirar nossas dúvidas presencialmente com os professores. Grande parte da população jovem ainda não foi vacinada e isso causa um certo medo desses estudantes que se cuidam. Alguns pais também estão preocupados e não acreditam que os alunos vão cumprir as medidas sanitárias. Até porque os jovens passaram muito tempo sem se encontrar. Imagine quando eles voltarem essas aulas. Eles vão se abraçar, eles vão ficar conversando, vão fazer aquela aglomeração. Mas, de acordo com a Secretaria de Educação da Bahia, os estudantes que não voltarem às escolas vão ter o benefício do Bolsa Presença cortado. Caso haja alguma exceção, será tratada na condição de exceção. E tanto os direitos, naturalmente, de um Bolsa Presença, se ele não está frequentando agora, no remoto, nós já suspendemos esse pagamento. Para a secretaria, a maioria das unidades já pode receber os alunos. A adaptação das escolas, que ainda não estavam prontas, foi intensificada nos últimos 20 dias. No Colégio Estadual Manuel Devoto, no bairro do Rio Vermelho, em Salvador, os preparativos já foram concluídos. Tem álcool gel na entrada, pias nos corredores e o piso está sinalizado. Nas salas de aula, algumas carteiras já foram marcadas. É que os alunos só vão ocupar os lugares liberados, respeitando o distanciamento de 1,5 metros. Desde o ano passado, a gente vem trabalhando para isso. E o nosso colégio aqui, entendeu, já está com todas as orientações que foram passadas para que a gente pudesse fazer todo o encaminhamento. O retorno também prevê outros cuidados. O transporte escolar vai obedecer o limite de ocupação de 70%. No refeitório, talheres, pratos e copos vão ser de uso individual. Os bebedouros serão interditados e, por isso, os estudantes vão ter que levar garrafinhas. Até o fluxo nos banheiros vai ser controlado para respeitar o distanciamento mínimo. Para evitar aglomerações, metade das turmas vai frequentar as aulas segunda, quarta e sexta-feira. A outra metade vai na terça, quinta e sábado. O uso de máscara e de álcool 70% é obrigatório. Os alunos vão receber um kit com fardamento branco e duas máscaras. De acordo com a Secretaria Estadual da Educação, pais, professores, funcionários e estudantes serão observados com frequência. Se alguém apresentar sintomas da Covid-19, a turma correspondente terá as aulas presenciais interrompidas até o resultado do exame. Se a suspeita for confirmada, as aulas continuam suspensas por 14 dias, contados a partir do início dos sintomas. E se o resultado for negativo, as atividades são retomadas normalmente. Outra mudança é a carga horária dos professores, que vai ser ampliada de 20 para 40 horas semanais. Hoje, o governador Rui Costa disse que os profissionais da educação que não retornarem às atividades vão ter corte salarial. No caso do servidor público, ele precisa faltar 30 dias seguidos para eventualmente responder por um processo administrativo por abandono de emprego e eventualmente não ter mais o seu emprego. Mas o sindicato da categoria já informou que não deve retornar às aulas presenciais sem a imunização completa dos profissionais. O prazo para vacinar toda a categoria termina no mais tardar dentro de 1 mês. Vamos intensificar a abertura de diálogo para que tenhamos a volta do ano letivo em paz. Estamos trabalhando no modo remoto, que é o melhor meio neste momento para garantir a saúde do corpo docente, discente e dos funcionários da escola. E termina hoje o prazo para as inscrições do Exame Nacional do Ensino Médio, o Enem 2021.